O Google não é obrigado a excluir vídeos da internet com base apenas em notificação extrajudicial. Uma mulher em São Paulo moveu ação judicial pedindo que o Google excluísse um vídeo do YouTube e pagasse indenização por danos morais por considerar o conteúdo ofensivo o tribunal de justiça paulista havia determinado a retirada do conteúdo da internet possibilitando a mulher indicar posteriormente ao google a página dos vídeos que deveriam ser removidos a empresa então entrou com recurso especial no superior tribunal de justiça Segundo a relatora do caso, ministra Nancy Andrighi, a ordem para determinar a retirada de um conteúdo da internet deve ser dada pelo poder judiciário, que tem competência para analisar se o conteúdo é ou não ofensivo. Para isso, de acordo com a ministra, é necessária a indicação precisa da página. Assim, os ministros da terceira turma avaliaram que, apesar da solução encontrada ser engenhosa, não há respaldo na legislação ou na jurisprudência que permita a uma pessoa indicar a página que deve ser removida. Por isso, o Google não teria obrigação de retirar o conteúdo a partir de simples notificação extrajudicial feita pela mulher.